Com a Gav Resort, você também pode trocar a sua semana por uma semana em qualquer lugar do mundo. Assim, economiza com hospedagem. O conceito de multipropriedade é moderno. O dono do imóvel, além de adquirir seu apartamento em prestações que cabem no bolso, dividirá com outros sócios todas as despesas de impostos e taxas de condomínio, ficando assim bem em conta. Quando não estiver usando, você pode optar por alugar a unidade. Dessa forma, terá uma renda extra. Palhaçada que está se tornando muro alto. O dono das obras, além de ter essas merdas, desse aspirador de caminhão aqui para entrar, ainda deixa os funcionários, os carros todinho no lado de fora. Aí tá aqui, o caminhão parou no meio da estrada, ninguém consegue passar. Tá o outro ali enganchado, o outro nem entrar para dentro da obra entrou para fazer o descarregamento do material, tá fazendo no lado de fora. Rapaz, prefeitura, minha Célia Salles, puta que pariu, vossa senhora só faz merda, velho. Porra, além de liberar essa merda dessas obras todinha, a senhora já faz merda dessa, só prejuízo, ninguém consegue trabalhar. Que palhaçada, viu? Pense.